Tudo bem? Já conhecem a casa? Não, não, é a primeira vez. Posso pro cardápio? Claro, fica à vontade. Meu, olha o que você fez! Calma. Só um instantinho. Como calma? Você derrubou todo o café no meu caderno. Calma, só vou limpar. Tá. Você não vai limpar nada! Sai de perto de mim! Boa noite. Tudo bem? Olá, tudo bem? Você aguarda um pouquinho aqui ao lado, por favor. Meu, olha o que você fez! Como calma? Você derrubou todo o café no meu caderno. Calma, só vou limpar. Você não vai limpar nada. Sai!